Olá pessoal, bom dia. Fazer um vídeo aí, aproveitando que ainda entregaram uma caixa aí, um combinado que fizemos. O microfone tá lá na... tá longe. Tá longe, tá estourando? Não, acho que não. Talvez a última de 2020, né? Talvez, tenho pressentimentos que chegarão mais do correio hoje ainda, do pessoal que vai esperar pro ano que vem. Então é isso. Tá apareado aqui, é Rogério. Chegou hoje pela manhã aí. Tá pareada, tá? Vamos soltar a música ali. Sem direito autoral? Não, vamos de batidão. Roncando. Ó, desse lado aqui. 4 LEDs. Tá roncando, o alto-falante tá vibrando aí no gravão. Pode ser bateria, pode ser não. E pode ser descolamento aqui da tampa aqui do emblema. E realmente tá descolado, ó. Vamos ver se vai dar pra mostrar aí. Não sei se tá dando pra ver, que eu não tô vendo. Pera aí. Hoje essa cadela tá atacada desde madrugada. Ó, tá aberto aí. Então, parte do barulho é daqui, outra parte tá vindo do alto-falante. Pode ser bateria, né? Vamos soltar o batidão bem alto. Como tá no quarto LED aqui, dá pra gente fazer um teste com a fonte ali, pra ver como tá a questão da carga. Ó, o zíper tá estourado, tá? Deixar registrado. Vamos ligar ali. Deixa eu calibrar para 19 volts certinho. Ó, 19 volts, a gente vê que a carga tá irregular, ó. Percebam. Essa câmera parar no lugar. 19.2 volts, ó, ela fica dando pulso de 1 ampere, cai. 1 ampere, cai. 1 ampere, cai. E aqui piscando o quarto LED, né? Piscando o quarto LED ali. O que indica pra gente que tá ruim, né? Que está comprometida realmente a bateria e circuito de carga. Então aqui é o trabalho básico de revisão de bateria e carga. Colar esse que está descolado, dar uma verificada no outro, porque quando começa um, o outro também parece que fica com inveja e começa a descolar. E um alto-falante roncando, que na minha percepção foi do lado direito aqui. Já está um tanto entreaberto aqui, ó. Vamos já desmontar. Eu tenho 5 minutinhos para desmontar isso aqui para vazar. Deixa eu pegar minha chave elétrica. Para desmontar, pode usar a chave elétrica. Vamos lá, só para ver a condição do alto-falante ali. Ver o visual dele, né? Parafusos errados já, né? Que já são de comprimento maior. Aqui vai o de comprimento menor. Então os de comprimento menor deve estar colocado em algum lugar aí. Geralmente pode ser na tampa aqui. Rogério aqui de São Paulo. Ó, o que tá roncando, que eu percebo, é esse aqui. Deixa eu pegar uma lupa aqui para dar uma analisada mais de perto. Não aparenta ter nenhum
indício de descolamento, de craquelamento. Pelo menos no visual não tem nada. Pode ser desalinhamento da bobina, né? Mas aí o certo aqui, um pouco de areia. O certo aqui é fazer o serviço da bateria, né? E após fazer o teste de som para ver o que vai dar. Tá bom? Então é isso daí. Vai para desmonte, vai para ali para desmontagem e reparo, tá bom? É um vídeo rápido, um vídeo de unboxing, não é nem unboxing, né? É mais TI, de teste inicial, pra gente verificar a condição da caixa. Então deixa eu marcar aqui. Rogério SP e a data de hoje. Então é isso, meu povo. Então é isso daí. Muito obrigado, um vídeo rápido, um videozinho de começo de dia. Preciso ir embora, tenho um compromisso agora. Forte abraço para vocês, se cuidem, fique com Deus, até mais, valeu, fui.